Oi, gente, este é o Minuto Manaus e a partir de hoje estaremos diariamente trazendo as principais ações da Prefeitura para mais perto de você. Confira o que foi destaque nesta segunda-feira, 6 de fevereiro. Hoje começaram os trabalhos da Câmara Municipal de Manaus e, como parte da solenidade, o prefeito Arthur Neto realizou a leitura da sua mensagem de 2017. Ele fez um balanço dos principais avanços da gestão passada e falou sobre as metas para esta, como o BRT e a Cidade Inteligente. E uma operação em parceria com a Polícia Civil multou em R$4.900 14 estabelecimentos por poluição sonora neste final de semana. Denúncias podem ser feitas pelo telefone 0800 092 2000. Os empresários que pagaram a cota única do Alvará até hoje tiveram 10% de desconto. Os que optaram pelo parcelamento também tiveram o vencimento da primeira parcela hoje. Perdeu o prazo? Então ligue para o número 156 e tire suas dúvidas. E o Parque Cidade da Criança retomou as atividades na semana passada e só no primeiro final de semana já recebeu mais de 1.000 pessoas. O parque fica no Aleixo e oferece brincadeiras, cinema e teatro para as crianças. O espaço funciona de terça a domingo, de 8 às 17 nos dias de semana e de 14 às 20 nos finais de semana. E é uma ótima opção de diversão para a criançada. E por hoje é só, mas continue nos acompanhando pelas nossas redes sociais e até amanhã!